Salve, salve, rapaziada do meu canal. E aí, galera, como é que vocês estão? Tudo jóia aí com vocês, rapaziada? Olha que nós estamos hoje, de Twister, ó. Twistão. Bom, todo mundo sabia aí, né? Que eu já postei uns vídeos já com ela, já. Com a outra moto que eu tinha, que era uma Comet, da marca Kazinski. E eu fiquei com ela mais ou menos uns 3 anos e meio, quase 4 anos, com a outra moto que eu tinha. E aí, de repente, eu anunciei ela para vender. Anunciei ela. E o dono... E o dono dessa moto aqui, o ex-dono, né? Ele é apaixonado por Comet, por moto da Kazinski. E aí tava anunciada lá. Aí ele chamou pra mim, chamou eu. Perguntou se eu queria trocar nessa moto aqui, ó. Nessa Twister. Ela é 2007. Perguntou se eu queria trocar. Eu falei, ah, se você quiser a gente troca, né, mano? Trocar uma Kazinski, por uma Honda, quem não quer? Fala aí. E a moto é boa, mano. Anda pra caramba essa aqui. Ela anda mais que a Comet que eu tinha. Sério mesmo. Anda mais. Anda bem mais. E a vantagem dela é que ela também tem 6 marchas, né? A Comet só tinha 5 marchas. E essa aqui tem 6. Então, assim, eu já peguei umas rodovias com ela. A moto é super, super confortável. Eu gostei. Tô gostando. Tô andando com ela bastante. Tô gostando, por ser uma moto mais antiga, né? Ela é 2007. Tô gostando, hein? Nunca tive, é a primeira vez. E o rapaz também gostou da Comet, viu? Porque ele já tinha já. Ele tinha uma antes. Aí ele teve que vender, né? Passar pra frente lá, pra uns rolos lá que ele tinha que fazer, lá comprar um negócio assim. Aí ele passou pra frente e ficou sem a Comet, né, dele, né, que ele teve que vender. E aí ele chamou pra mim trocar nessa daqui e aí eu fiz o rolo. Ah, saí ganhando? Não, acho que empatou, né? Acho que tá meio a meio. Porque essa moto aqui eu já gastei um dinheiro com ela já. O cara só foi andando, entendeu? Sabe aqueles caras que só anda? Então. Só anda e... Ele não tá nem aí, entendeu? Esse negócio quebra, ele não arruma, só vai remendando. Tirei arame, uns arame amarrado aqui nas carenagens laterais. Enforca gato pra caramba, mano. Aí eu tô deixando ela do meu jeito. Do jeito certo, né? Que é toda arrumadinha. A moto é durinha, ó. Treminada. Justinha. Aí, ó. E anda, hein? O velocímetro aqui tá com mau contato, precisa arrumar também. A motinha, você pilcha aqui, ó, olha só. Como anda? Anda pra caramba, mano. Ela tem uma pegada mais forte, entendeu? A Comet, ela demorava mais. Quando eu acelerar assim, ó, ela fazia um... Aí demorava pra caramba, pra depois ela embalar. Essa aqui não, ela anda, ó. Ó. Olha isso, como é forte. Forte pra caramba. Aê, tô felizão, hein. Tô felizão. Agora é só passar lá pro meu nome. Bicho, é o cara fazendo cagada aí, ó. Olha lá. Fora tá piscando, os caras fazem cagada. Bom, rapaziada, o vídeo é esse aí. É só um vídeo rapidinho mesmo. Depois eu mostro aí apresentando ela aí pra vocês verem como ela é. Beleza? E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Deixe seu like. Ative o sininho das notificações. E vamos que vamos, rapaziada.